Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know. Olha as bandas. Essa aqui, William, ela fica com as raízes aéreas assim, ó. Onde é que eu faço? Parece um mini da Tartuzinha. Até que enfim, cara. Trouxe umas catiléias pra cá, ó. É, parece um mini da Tartu. Aham. É. Aí os cactos, William. Eu acabei de falar, o senhor falou que hoje é mais melhor. Manda um alô pro Universo Caipira. Alô, Universo Caipira. Não, William, vai ter que ser mais bem-humorado. Bem-humorado? O William vai fazer 13 anos, né, gente? Agora dia 17 de fevereiro. Fofoqueiro. E aí, vamos lá levar a catilha essa? Olha como tá bonita. É bonita essa. Vai. Tô vendo aí. Tu acha que eu dou uma pra Suzy, ela vai gostar? Não, eu quero que só dê uma pra mim, vai me levar pra parar. Aqui os antúrios, mini antúrios. Ah, R$2 só. Olha que hortelã bonito, da folha bonita. Acho que esse aqui é jiboia, a cara da minha amiga. Da minha amiga Suzy, Suzy com Z. Cadê? Legal, hein? Linda. Deixa eu ver aqui, deixa eu mostrar aqui pra cá. Suculenta. Boa. Sazão de vasos. De é mesmo. Muita suculenta diferente. Essa é suculenta? É, ó. Parece uma babosa, né? Olha aí, ó. Pai, olha aquelas. Caramba, bora, velho. Peraí, cara. Eu tenho um mundo para conquistar e não posso ficar aqui parado. Falou, que é legal. Não é não? E aí diz, cara. Eu disse que aqui é legal. Olha aí. Já vai, filhote. Tô de olho nas catiléias aqui, ó. Bonita. Vai. Esse aqui pra abrir o botão. Leva tudo. Esse aqui. Vai lá, William, filmando lá. Thank you.
Olha que linda! Essa aqui é a Cibidium. Cibidium é uma orquídea terrestre. E ela é bem comum na região sul. Qual que é o problema dela aqui pro Nordeste? É que no Nordeste não tem frio. E ela precisa de uma mudança drástica de frio para calor para estar florindo. Então, quem é iniciante tem bastante dificuldade se estiver aqui no Nordeste para cultivar Cibidium. Agora aqui na Leroy Merlin, uma coisa legal é que agora tem catileias. As mini catileias aqui. Mais uma opção de orquídeas aqui em Fortaleza. E é isso, galera. Foi uma visita rápida aqui na Leroy Merlin. Estou agora levando ali algumas orquídeas para casa, para nossa coleção. Qualquer dia desse estou levando uma vanda dessas aqui. Espero que vocês tenham gostado das dicas aí de plantas da Leroy Merlin. Tem muito vaso legal aqui também, para todo tipo de cultivo de plantas. Substratos. Tem muita coisa legal aqui no garden da Leroy Merlin. Forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Don't you